Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Decoração de Casa. Eu me chamo Giovana e no vídeo de hoje eu vou te dar dicas de como decorar um quarto pequeno. Saber como organizar o quarto pequeno é essencial para você ter tudo o que precisa, aproveitando ao máximo o espaço disponível de uma maneira funcional e, claro, bem decorada. Nesse vídeo eu vou te mostrar dicas de como fazer a distribuição dos móveis, truques para fazer o cômodo parecer bem maior e vários projetos para te inspirar a organizar o seu espaço, que é claro, é muito precioso. Curte esse vídeo, deixe seu comentário e conta pra gente qual é o estilo de decoração do seu quarto, como você gosta de organizá-lo e se inscreve no canal também se você é novo por aqui. Na descrição aqui embaixo eu vou deixar vários links com conteúdos que vão te ajudar nessa missão também, como esse aqui que está aparecendo aqui em cima no card de informação, com 9 dicas para você poder decorar um quarto pequeno. Como distribuir os móveis, guarda-roupa, cama, prateleiras, mesa de estudo ou trabalho. Começando pela distribuição dos móveis, uma dica é encostar a cama na parede, seja ela de solteiro ou de casal. E o guarda-roupa, ele não precisa ser, né, necessariamente reto. Para ilustrar, olha esse quarto de casal com o guarda-roupa modulado que se encaixou perfeitamente no local e ainda custa mais barato do que um planejado. E ainda foi possível fazer o cantinho reservado ao estudo e trabalho com a ajuda de uma mesa retrátil. Nesse outro quarto, você pode ver que apenas um lado da cama ganhou uma cômoda maior, enquanto o outro, né, ele ficou livre entre a cama e o guarda-roupa. Acima da cama, a parede ganhou prateleiras e armários. Outra maneira de dispor os móveis é colocando a escrivaninha ao lado da cabeceira da cama. Dá super certo e ainda é como se você tivesse uma mesinha de cabeceira também. As prateleiras podem ser instaladas acima da cama e você pode optar por apenas uma ou um projeto maior, a depender de como você vai querer utilizá-la e o que também, né, o que você vai guardar. E se houver espaço sobrando em frente à cama, você já pode aproveitar para colocar algumas prateleiras e uma bancada de estudo. Ou você pode usar esse espaço para poder colocar o guarda-roupa, a depender, né, das suas dimensões. Como nesse quarto de casal pequeno, que já faz a gente entrar em um truque muito simples para poder fazer o cômodo parecer bem maior. Use cores claras e espelhos para ampliar visualmente o espaço. Os espelhos ampliam o espaço visualmente, e isso você já deve saber, né? Mas, para ter esse efeito, o ideal é que o item seja grande. Um guarda-roupa espelhado já ajuda bastante. E, como você pode ver, nesse quarto bem apertadinho, um lado foi reservado à cama e o outro ao guarda-roupa e à escrivaninha. Ah, e essa dica é válida para o quarto de casal também. Se houver espaço para você também, você pode utilizar mesinha de cabeceira, uma em cada lado. E é claro que a escolha das cores também influencia. As cores claras dão a sensação de amplitude, então deixar as paredes brancas ou com tons mais suaves é o mais indicado. Escolha móveis multifuncionais. Então, para você poder otimizar ainda mais o espaço, escolha móveis multifuncionais, como camas com gavetas, cabeceiras de cama que já vem com prateleiras ou com nichos embutidos, fazendo papel de mesinha, né, de cabeceira, e são peças que vão ser suas aliadas no aproveitamento do espaço e também na organização do dia a dia, incluindo a mesa retrátil com prateleiras embutidas, que você até já viu no início do vídeo. Saiba que com ela, o espaço é mais poupado quando ela não está sendo utilizada. E a gente segue com mais inspirações de quartos bem organizados. Uma decoração minimalista vai te ajudar a deixar o seu quarto pequeno organizado. Se no seu guarda-roupa cabe tudo que você precisa, então você pode abrir mão das prateleiras para poder também, né, não sobrecarregar o visual. Caso você não tenha uma parede frontal à cama onde possa colocar uma TV, uma das paredes laterais pode ser utilizada. A parede onde a cama fica encostada pode ganhar um destaque a mais, como um papel de parede diferenciado e um painel estofado. E por menor que o espaço seja, sempre tem um jeitinho de arrumá-lo. Não precisa de muito, né, para poder organizar. Você precisa apenas, claro, de organização. E se a penteadeira não pode faltar, existem vários modelos menores que vão se encaixar perfeitamente no espaço pequeno. Aqui o destaque também fica para o armário na parte superior. E mesmo se você for adepta ou adepto a cores mais vibrantes e gosta de vários objetos decorativos e plantas por todos os lados, isso não significa que o seu quarto vai ficar com aspecto desorganizado. Se você gostou desse vídeo, comenta aqui embaixo as suas sugestões, o que você achou, a gente ama a interação de vocês.
deixa seu joinha, se inscreve no canal se ainda não for inscrito e ativa o sininho de notificações, porque a gente sempre está postando coisas novas. Ah, e não esquece, compartilha com os amigos as dicas, porque dica boa é dica compartilhada. Até o próximo vídeo e um abraço!